It's a heartache, nothing but a heartache. It's too late, it's too late. It's your and your dawn. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a heartache, nothing but a heartache. Love ain't till you are. Júnior Carreira encerrando com chave de ouro, meu Deus do céu, não sei o que falar, mas antes de você falar, você que está assistindo o programa Show É Seu nessa manhã de sábado, imagine você contratar um show do Júnior Carreira, 2 horas fazendo só essas músicas, esses clássicos, com essa interpretação, esse carisma. Então, por favor, a pandemia já está dando um tempo, os contatos estão aqui, faça o favor, contrate o Júnior Carreira, contrate o Show É Seu, muita coisa boa. Júnior, fala o que você quiser, quer apresentar o programa? Não quero apresentar porque você já está apresentando lindamente, já não precisa nem ninguém para substituir. Mas quero agradecer por essas 4 semanas que participei do programa. Só ganhei. Ganhei novos amigos que já estão morando aqui no coração e já vou levar para a vida inteira. Ganhei o carinho das pessoas. Lá na churrascaria também, para todo mundo me chamando para conversar, tirar foto. Foi uma delícia o carinho do pessoal aqui de São José do Rio Preto e de toda a região. Obrigado, eu só tô com um problema muito sério agora. Fala, a gente resolve. Eu preciso voltar mais vezes aqui, porque eu gostei do programa. Mas com certeza. Então me chame mais, nós, tá bom? Nós e o pessoal de casa, toda a Noroeste Paulista. Bom,
são quase 6 milhões de pessoas assistindo quase 290 cidades. Todos, com certeza, lembram de você, porque o sucesso nacional era um país todo. Então, ele está aqui, pessoal. É um cara muito simples, é um cara que tem um talento incrível, contagiou todo mundo aqui. E é isso aí, o show é seu, é isso. É feito com carinho para você e artistas desse naipe que a gente quer trazer sempre aqui, tá bom? Maravilha. Obrigado, gente. Obrigado a toda a produção. Deus os abençoe como tem me abençoado. Gratidão sempre a todos vocês. Júnior Carreira!